neste momento da expectativa para esse jogo entre Confiança e Asa, estreia do time alvinegro na competição nacional. Vamos conversar aqui também com o Araújo Alves. Já estamos aqui pisando no gramado do estádio Batistão. Aracaju, Sergipe, muito sol, muito bonito por aqui. E Araújo, a expectativa para esse jogo entre Asa e Confiança? Olha, expectativa muito grande, tendo em vista que agora há esse retorno do Confiança depois de 6 anos fora da Série C do Campeonato Brasileiro. Uma capital muito bacana, limpo, fomos muito bem recebidos, uma estrutura muito bacana. E à tarde, futebol, clima maravilhoso e não poderia ser melhor. Bom, agora é torcer então que o Asa consiga aí uma boa vitória. A gente fica nessa expectativa do timaço show de bola que entra em campo daqui a pouco para a transmissão desta partida. Ao vivo aqui de Aracaju, Sergipe, diretamente do estádio Batistão, com um gramado muito bom para a prática do futebol. Um abraço, daqui a pouco a gente se encontra.